O que a gente tem aqui hoje, Lauren? Magia. É slime. Slime. Ó, vamos mostrar pro pessoal. Massinha de filhotes. Eu vou saber. Vamos abrir? Sim. Tá, espera aí. Vamos abrir essa aqui primeiro. Esse é Ó. o meu. É. Esse é piscina. Ó. Esse é muito piscina. Que bichinho lindo. É piscina aí. É um cavalinho. Não. Pocotó. É porcatá. Esse é o botão. Olha aqui. Saiu a cabeça do Pocotó. E você fez? Saiu a cabeça. Aqui. Vamos salvar ele. Esse é bicho. Essa é bicho. Espera, é um de cada vez. Ah, que lindo! Minha. Vamos abrir aqui, ó. Piscina. Ó, vamos botar isso aqui. O que será que vem nesse? Olha aqui. É uma girafa. Agora então. E espera, tem que salvar a girafa. Ela tá cheia de slime. Ai, caiu. Que linda. É tipo... Ó, Eu vou querer esse também. ó, mostra ali. Mostra pra câmera. Eu vou também. Mostra. Que linda a girafa. Ó, já tem dois. A girafa e o cavalinho. Quantos a gente tem aqui? É dois. Dois, isso aí. Nanaga, é minha. Ah, tá, desculpa. Bota aqui pra gente abrir outra. Agora essa outra. No meio. Que cor é essa? E a Rosa. asa. Que cor é essa? Asa. Rosa. Vou abrir. Vou abrir. Que cor linda, né? Esse é linda. Qual de botar esse? Vai, tira do potinho pra gente ver qual bichinho veio aí dentro. É um gatinho, eu não acredito. Ai, que linda. Que linda essa gatinha. Olha. Que linda. Quantos a gente tem agora? Tem patinho. 3. É minha. É minha. Eu sei que é tua. Olha um monte de slime a Lauren tem agora. Não, não pode misturar. Não mistura. Olha aí, tô misturando. É minha. Você é o último. Que linda essa gente. Slime, né? A mãe falou errado. Que molhado.